Vamos lá, galera, mais um vídeo de troféu aqui no Rise of the Tomb Raider, e dessa vez é o troféu em nome da lei. A gente precisa, com a arma revólver, matar 6 inimigos sem recarregar. Detalhe, a gente tem 7 tiros nessa arma e a gente pode errar um tiro. Então o que acontece? Vamos vir aqui no modo expedições, colocar aqui ó, repetir capítulos elite, fase a Acrópole, dificuldade aventureira. A gente precisa ir na fogueira para colocar a arma correta. Eu quero respostas, mas que escolha eu tenho agora? Não posso deixar a Trindade massacrar esse povo. Tem linhas aqui que eu cruzei há muito. Colocou aqui o revólver. Vamos lá. 6 headshots. Perdeu um. Seja mais meticuloso daqui pra frente. Qual é a situação? Parece tudo vazio aqui. A equipe 4 está. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Só mais um. E é isso aí, galera. Troféu em nome da lei acabou de pipocar aqui. Então ainda tinha um tiro aqui que eu poderia errar, ó. Tá vermelhinho lá em cima. São 6 tiros, não precisa ser headshot, desde que você mate o inimigo. E é isso aí. Boa sorte pra quem for platinar e fazer 100%. Fui! Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Ajude o canal a crescer. Curta, compartilhe, comente, inscreva-se. Fui!